자, 가자, 가자. 어, 네. Eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje nós viemos falar com vocês sobre Itaemin, um dos maiores dançarinos desse K-pop inteirinho. Sim, o maquinê original, né? O grande maquinê dos maquinês, essa linhagem de maquinês maravilhosa que a gente tem no K-pop, a gente pode dizer que ele é o percussor disso. Ele é o primeiro lá. Sim, que tem esse, tipo assim, né, a cara, face do grupo e tal. Então a gente vai mostrar pra vocês essa trajetória maravilhosa desse menino que, tipo, era um bom dançarino, era um maquinezinho tímido, que praticamente não tinha linhas pra, tipo, um dos maiores artistas do mundo, sendo várias e várias vezes chamado do, tipo, o Michael Jackson coreano. Tipo, como que essa pessoa passou disso? Pra isso. Se você não sabe quem é o Taemin, bom, ele é um cantor e dançarino sul-coreano e ele ficou famoso por ser membro do SHINee. Desde muito criancinha, na verdade, ele queria ser piloto, não tinha nada a ver com a carreira artística. Mas o amor dele pelo Michael Jackson fez ele ingressar realmente na dança e querer se tornar um dançarino. E não demorou muito para os pais dele perceberem o quanto ele era bom nisso, que ele é muito bom. E levaram ele para as audições da SM. E, pasmem ou não, ele passou, né? Com certeza. Oh, meu Deus do céu, ele passou. Choque. Chocada. Não desperdiçaram esse talento. Graças a Deus, né, SM? Obrigada. Ele treinou por 3 anos, né, dentro da SM, já que ele ingressou em 2005. E em 2008 ele foi selecionado, a galera achou que ele já tava pronto pra debutar nesse novo boy group que a SM iria debutar, que hoje a gente sabe que é o SHINee. E ele debutou em 2008 no SHINee e se tornou um dos maquinês mais jovens da história, né, debutando apenas com 14 anos. Um feito super raro no K-pop, porque geralmente as pessoas não debutam tão cedo assim. E esses que debutam geralmente são muito especiais, a gente sabe disso. Uhum. E assim, o SHINee teve um sucesso estrondoso, né? Eles debutaram com o Replay, que até hoje a gente julga ser um dos maiores debuts da história do K-pop. Os fatos. Um debut atemporal, perfeito, lendário, que não tem um defeito, assim, um cristal lapidado. Perfeito. Até hoje a gente usa pra mostrar pra pessoas que não conhecem K-pop. Exatamente. Tão incrível que é. E o SHINee teve uma carreira assim, meio que meteórica, porque no mesmo ano eles levaram um artista revelação, ganhando até no Mama, ganhando até de pessoas tipo 2PM, sabe? Que também é um dos grandes grupos da segunda geração. Então, realmente, o SHINee, tipo, chegou abalando, eles chegaram com um som totalmente único, com essa pegada de dança, e foi muito, tipo assim, um divisor de águas muito grande na história do K-pop. Realmente, SHINee chegou chegando, gente. Chegou pra arrasar. Só que debutar muito cedo tem suas consequências também, né, gente? Porque agora ele tinha apenas 14 anos, ele sempre foi um menino muito tímido, e agora ele tava no olhar da Coreia inteira, né? Uhum. Que olhava pra ele e falava, você é o maquinê de um dos maiores grupos que nós temos hoje em dia. Só que Taemin sempre foi um menino muito tímido. Então, com esses olhares, ele não demonstrava tanto carisma em entrevistas. Ele era conhecido por ser um excelente dançarino. Exatamente, excelente dançarino, mas ponto. Ele era um excelente dançarino e ponto. Ele era considerado até um cantor desafinado. É, corria até esse boato dentro da empresa, né? Que, tipo, ele não era tone deaf. Uma pessoa, assim, que não era tão bom. E você pode ver que foi só em Hello, que foi um tempinho depois que eles debutaram, que ele teve sua primeira, tipo, linhas, né? Sua primeira estrofe de solo dele, né? Só que tem uma coisa que nós sabemos que tem em mim, que é dedicado, né, minha gente? Ele é muito dedicado, ele corre atrás do que ele quer realmente. E ele começou a treinar mais, e treinar. Mais treinamento vocal. E, gente, esse menino, onde ele quiser chegar, ele chega. Sim. Porque ele realmente provou que ele é um exímio cantor também. Tanto que em eras como Everybody, Sherlock, que são eras que realmente exigiam muito dos vocais dos meninos, ele teve suas próprias linhas e linhas de destaque. Sim, ele tinha, tipo, killing parts, high notes. Tanto que, gente, todo mundo sabe, né? O Jonghyun é um dos vocalistas mais competentes que a gente já teve na história do K-pop. E ele era o main vocal do SHINee, junto com o Anil, por motivos óbvios. Uhum. E teve uma época, né, na era de YSL Series, que em 2013 ali, depois de 5 anos que os meninos já estavam, assim, na ativa, que o Jonghyun sofreu um acidente, então ele ficou em possibilidade de promover esse comeback junto com o grupo. E, pasme, a pessoa que ficou com os high notes todos do Jonghyun, que é um dos maiores vocalistas que o mundo já viu, foi Taemin. Tipo assim, como que você passa de um menino que, tipo assim, não tinha literalmente nenhuma linha no começo
meses da carreira pra, tipo assim, você tá, substitui o invoco do seu grupo, é rapidinho. Faz uma high note aí, em alguns instantes. Quieto. Quietinho. E tanto que você pode ver que ele é uma pessoa, tipo assim, dedicada pra caramba, que, tipo, cara, ele já era main position em alguma coisa dentro do grupo dele. Então é muito simples pra uma pessoa, seria muito fácil uma pessoa simplesmente deitar nesse resultado. Pô, eu já sou um main dancer desse grupo e tal. Já tem uma posição de destaque em alguma coisa, exatamente, né? Mas não, ele não tava, tipo assim, querendo só, tipo assim, melhorar. Ele tava querendo realmente se tornar um artista, sabe? Se superar, mostrar pra ele mesmo que ele poderia melhorar e ser sempre... sempre melhor. Eu acho que quando você olha a trajetória da carreira desse tipo de artista, são aquelas que mais te tocam, porque a maioria das pessoas não são extremamente extraordinárias em tudo de cara. Elas se tornam extraordinárias, a grande maioria dos talentos que a gente tem no mundo. Então, essas são as pessoas que geralmente mais me tocam. E a história do Temi me toca por isso. Inspiram, né, gente? Inspiram, que a gente mostra que, tipo, mesmo a gente não é tão exímio, tipo, a gente tem um talento natural pra aquela coisa, a gente pode vir aqui. Então. Exatamente. Mas mesmo com todo o crescimento dele dentro do grupo e até da popularidade dele dentro da Coreia, veio como uma surpresa as pessoas souberem que ele ia debutar solo. As pessoas pensavam, uai, mas será que esse menino tímido vai conseguir realmente manter uma performance, manter um palco ali? Segurar sozinho, ele, né? Sem os membros, né? Tipo, sem os outros meninos. Foi um choque, porque todo mundo esperava que talvez fosse o Anil ou o Jonghyun que fossem ser, tipo, os primeiros debuts solos do SHINee. Então, quando foi ele, apesar, igual você falou, da melhoria que todo mundo conseguia ver que era nítida, o povo ainda ficou, tipo... uai, será? Será que isso vai dar certo? E Taemin veio com seu primeiro álbum, Ace, que a faixa de título era Danger. E ó, calou a boquinha. K-pop perfeito. Todo mundo. Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade, a graça de ver Danger, mas é mas tipo vai. Assim, cara... tanto o look, quanto a dança, os quanto locais. A musicalidade, quanto toda a estética do MV, que é coisa que a gente valoriza muito no K-pop, principalmente nesse canal. Nós somos, tipo assim, entusiastas de estética. É um... ele atingiu, na minha opinião, K-pop perfection K-pop pra perfection. Um debut solo. O que é raríssimo. Um K-pop perfection no debut? É. E assim, muito bem trabalhada a música. Muito lendário, tanto que ele ganhou. No Golden Disc Awards do ano, ele ganhou, tipo, vários prêmios ao longo do ano por causa do mini álbum Ace, né? Sim. E, cara, mostrando que a carreira dele solo tava só começando. Só começando e só vinha coisa boa no futuro, gente. Spoiler de 2019, só vinha coisa boa no futuro. Mas a carreira solo dele não acabou por aí. Não. Logo depois, em 2016, veio Press Your Number, que é a outra K-pop perfection. A dança é impecável. Os looks são impecáveis. A música é impecável. É tudo impecável. Além de logo depois teve Drip Drop também. Que, não, assim... que é outra coisa, tipo assim, é outra K-pop perfection. O CD, né, o mini álbum Press It, ele foi produzido pelo Bruno Mars. Então você consegue ver toda essa influência que o Bruno Mars tem de música pop, de jazz, de coisa que lembra um pouco Michael Jackson, até Elvis Presley ali. São músicas maravilhosas, são danças icônicas, emblemáticas. Eu lembro a primeira vez que eu vi Drip Drop. Eu fiquei de queixo caído, aquela dança no deserto, ele pegando, tipo, dançarinos de várias etnias, de vários lugares do mundo. Lendário. É muito lendário. Lendário. Press Your Number, ele fazendo aquele solo, com aquele terno vermelho, naquela sala cheia de, tipo, de coisas antigas, de vasos. Cara, é a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Sabe? Tipo, tudo que o Taemin faz é arte. E isso porque, se a gente quiser falar de arte mesmo, cinematografia, a gente não entrou nem na carreira japonesa do Taemin. Querida, você vai falar de estética, vai falar de coreografia bem feita, é falar das músicas japonesas do Taemin. O Taemin era tão gigante que eu acho que o Japão já estava aclamando o Taemin por lá, porque né, o SHINee também já era gigante por lá. Uhum. E em 2016 também ele fez o seu debut japonês com o álbum Sayonara Hitomi. Sayonara Hitomi! Sayonara Hitomi! Perfeição! Vocês querem ver me vir com estética realmente? Vai ver! Gente, vai ver. Eu até falei nas minhas opiniões impopulares do K-pop que as minhas faixas preferidas do Taemin eram as japonesas. Uhum. Porque, gente, se as coreanas já são obra de arte, as japonesas, então, assim, não tem elas nem como escrever. Elas são filmes artísticos que deveriam ganhar todos os prêmios de Cannes. É mais ou menos esse nível de estética e de beleza que os MVs japoneses do Taemin trazem pra nós, que somos fãs, entendeu? Ele se uniu com uma coreógrafa japonesa chamada Koharu Sogawara, que é uma das maiores coreógrafas do Japão. E ela que coreografou todos os primeiros trabalhos do Taemin japonês por lá, né? Tanto que eles fizeram até Rita Stage junto, performando Sayonara Hitori. E eles ganharam. Óbvio, você esperava outra coisa. Cara, e assim, se a carreira do Taemin japonesa, e depois de Press, depois de todos os prêmios, ainda mais né, em comum, tipo, com o SHINee também, que não parava, não parava de irritar. De trazer mais prêmio pra casa. Se a gente achava que 2016 era o ápice do Taemin, aí entrou 2017. E aí veio o Move. Move é um marco no K-pop como um todo, não só na carreira do Taemin.
Não tem, acho que não tem um K-Pop que não tenha ouvido pelo menos uma vez Move. Que não tenha visto a coreografia, que não tenha visto um cover. É, porque muitos idols fizeram cover dessa música, gente. Muitos. Mas a gente pode falar com categoria. Nenhum faz que nem tem nenhum. Nenhum chega perto, infelizmente. Olha que são pessoas muitíssimo talentosas. Mas o Taemin, ele é a música. Eu acho que o Taemin em Move é a culminação de todos os 10 anos de carreira que ele tinha tido até então, de todo o treinamento que ele tinha tido de dança desde que ele era menino, de todo o treinamento que ele tinha tido de canto desde que ele se tornou um trainee, um idol, de tudo. Sim. Foi tipo assim, aquela junção de todas as coisas que fazem Taemin ser Taemin em um vídeo de 4 minutos. Sim. Entendeu? Ele até escreveu uma carta aberta dizendo qual que era o motivo que ele fez essa dança assim ser tão emblemática, e ele falou o seguinte: meu objetivo era encontrar um meio termo, misturando movimentos masculinos e femininos na coreografia juntos. A forma do meu corpo é como a de um dançarino. Não é muito masculino ou excessivamente musculoso, e eu queria tirar vantagem disso. Eu pensei que eu poderia mostrar as linhas suaves como os movimentos de dança de um bailarino, adicionando sutileza à minha coreografia. Eu realmente queria quebrar esses rótulos, mostrando que dança é uma forma de arte. E Move foi uma música super aclamada, os stages são maravilhosos, ele performou em vários lugares do mundo essa música. Ele performou no Mama, trazendo pra nós, junto com a Sammy, um dos maiores momentos do K-pop. Sim, incrível, incrível. E, gente, olha isso, ele queria desconstruir todas as imagens de gênero ali naquela música. Militudo, Senhor Deus, militudo. Ele tava super andrógino no clipe, ele chamou dançarinas que não performavam feminilidade, pelo menos ali naquele look. Foi uma coisa tão... Gente, eu não sei explicar toda essa era de Move, a não ser arte. Arte. É arte. É arte em sua forma mais pura, entendeu? E foi um ano muito glorioso, tanto pros meninos do Shinee, quanto pro Taemin. Mas, infelizmente, foi um ano muito triste pra nós, porque ao final dele a gente, infelizmente, perdeu o Jonghyun. Ninguém tava esperando, foi um baque, assim, na cara de todo mundo. Se foi pra gente, imagina pra eles. Pros 4 meninos que estão com ele o tempo inteiro. É, foi uma coisa muito pesada, foi muito triste. Eles perderam um irmão ali. Sim. Foi o pior momento que eu já vivi como K-pop na minha vida inteira. Exatamente. E provavelmente foi um dos piores momentos da vida deles também. O Shinee, depois disso, todo mundo parou as atividades por aproximadamente 6 meses. O Taemin, que ia, tipo assim, provavelmente fazer mais coisas em cima do mini álbum dele de Move, parou todas as atividades. E eles voltaram em 2018, o Shinee, depois de muito tempo, com um álbum, The Story of Light, que episódio 1, 2 e 3. E eles voltaram oficialmente com o MV de Good Evening, mostrando, tipo, fazendo várias referências ao Jonghyun e mostrando que eles são sempre 5 e eles vão ser sempre 5. Uhum. Emocionando tanto os fãs quanto todo mundo que assistiu. E mostrando também a força deles, né? Não só muito emocionante, mas mostrando o tanto que eles são fortes, o tanto que eles são dedicados, o tanto que eles são artistas, realmente. Sim, eles foram bastante criticados pela volta deles. Todo mundo falou, nossa, mas tem só 6, 7 meses que o menino faleceu. Por que que vocês voltaram? Eles falaram assim, não é mais fácil em casa do que é num palco. Por que que a gente vai ficar longe das pessoas que a gente mais ama? Exatamente. Das pessoas que mais amavam ele. Exato. Das únicas pessoas que entendem o que que a gente passou, que são nossos fãs. Sabe? Pelo menos no palco eles podem homenagear ele do jeito que eles fizeram tão brilhantemente. É, o que a galera... Eu acho que a galera tem um pouco de dificuldade de entender isso, sabe? Que, tipo, o povo pensa que se você voltar a trabalhar ou se você tentar fazer a sua vida voltar como ela era antes, após a perda de alguém, que isso é tido como insensibilidade. Que, tipo, o certo a se fazer é ficar em casa chorando, trancada dentro de casa. Sendo que eu tenho certeza que a pessoa que partiu não ia querer isso pra você. Óbvio que não. Sabe? Shinee fez um especial de 10 anos, foi tudo muito lindo, foi um presente muito especial pra nós que somos fãs do grupo, sabe? Então, assim, mostrando que eles são uma família de verdade, que eles passaram pela maior tragédia que uma família pode passar, que é a perda de um ente querido, mas estão recuperando também em família. Uhum. Isso é a maior lição que a gente pode tomar da perda do Jonghyun, sabe? É. Juntos nós somos mais fortes. Sim. E a gente, tipo, sabe que os meninos tiveram que ir pro exército, pois a idade deles estava chegando, o Taemin ficou, e mal sabemos nós que eles tinham mais um projeto. Mais planos. Além dos 2 comeback solos que ele teve, um coreano e um japonês esse ano, nós tivemos a notícia de que teríamos o Super M, que é um super grupo da SM. Sim. Que pegaram vários artistas já consolidados e famosos da indústria em um grupo só. E nós já fizemos um vídeo sobre o Super M, explicando toda a controvérsia do grupo. Se você quiser ver, vai lá. Porque a gente não vai se aprofundar muito nisso, não. O vídeo é até, tipo, meia hora. Exatamente.
Mas a gente sabe que o Super M já debutou com o Joplin, foi um sucesso para um grupo que é um rookie, porque tecnicamente, apesar de serem artistas consolidados, é o grupo em si. É um grupo novo, mas eles debutaram em primeiro lugar no Hot 200 da Billboard, no, já que o foco do Super M é o mercado ocidental. E não só o grande sucesso do grupo, mas também uma conquista pessoal pro Taemin. Porque é a primeira vez que ele tá realmente ali como um dos Hyangs. Exatamente. E ele é o mais velho de carreira ali. Sim, ele é a pessoa mais popular do grupo, exatamente, né? Exatamente. Então ele poder cuidar dos Dongsaengs dele, ele poder ser uma visão. Os meninos podem olhar pra ele como uma inspiração, sabe? Ele poder ser pros meninos tudo que os meninos do Shiny foram pra ele. É uma coisa assim, é um crescimento pessoal pro Taemin, sabe? Com certeza. Eu acho que, tipo, as pessoas que estavam criticando esse grupo não pensaram por esse lado, e as pessoas que estavam criticando esse grupo definitivamente não pensar pelo lado de que o Taemin sofreu uma perda muito gigante e logo depois dessa perda gigante ele teve que, tipo, sofrer a ruptura de ver todos os irmãos dele indo pro exército, e agora ele não vai estar sozinho de novo nos palcos, ele vai estar dividindo o palco com pessoas que admiram ele e com o melhor amigo dele, que é o Kai. Então, eu já tenho com a cor. Muito mais. 저는 너무나도 좋은 기회가 된 것 같고 저한테 있어서 또 좋은 경험이 될 것 같은 뭐랄까요 정말 좋은 추억을 만들 수 있을 것 같아요 워낙에 이제 또 카이하고는 이제 저 너무나도 친했던 사이였고 이제 백현이 형과는 또 오랫동안 활동해서 너무나도 잘 알고 있는 사이였고 그 외에 NCT 멤버들이나 웨이브의 친구들이나 이렇게 같이 활동하게 되어서 저 또한 많이 배우는 기회가 되는 것 같아서 너무나도 기쁩니다 그리고 일단 같이 있으면 너무 즐거워요 네, 정말 너무 즐거워서 하루하루가 힘들지만 정말 재밌게 보내고 있는 것 같아요. Então isso pra mim é tipo a coisa mais linda desse fechamento de ano artístico pro Taemin, sabe? Depois de tanta perda, de tanta coisa triste pra todo mundo. Ver ele feliz com o melhor amigo dele, pessoas que ele ama no mesmo palco e felizes interagindo e vivendo a arte, fazendo música, que é o que eles mais amam fazer juntos. Lógico que a gente, tudo que a SM e essas empresas fazem é passivo de controvérsia, sim. É passivo da gente discordar, a gente acha que os meninos estão trabalhando muito, sim. Mas tirando toda essa parte ruim da indústria, que infelizmente a gente não tem como mudar muito por agora, a gente tem que ser aquela pessoa que vai olhar o copo meio cheio. E no copo meio cheio, eu não vejo, tipo, toda a exploração da SM, toda a forçação de barra em certas áreas. Eu vejo, tipo, meninos que se adoram, dividindo um palco, dois amigos que vieram juntos da mesma cidade, da mesma escola, com a mesma idade, dividindo pela primeira vez um palco junto. Eles sempre quiseram debutar juntos, mas a história, né, tipo, o destino deles não foi dessa vez, mas fizeram eles debutarem juntos depois de mais velhos, e isso é muito lindo. Isso é lindo. A gente ama demais o Taemin, ele é, sem sombra de dúvidas, nosso solista preferido, sim, masculino. Ele é fato, ele é nosso solista preferido, ele é incrível, e tudo que ele toca vira ouro. Sim. Toque de Midas, realmente, esse menino tem. E além disso, hoje ele já mostra, tipo assim, como ele continua sendo um menino muito tímido, ele não perdeu a essência dele. Só que hoje ele é um artista tão seguro, incrível, de si, né? Seguro de si, que o carisma que ele passa, tanto nos palcos, performando, quanto apresentando alguma coisa, ou em entrevistas, toca a gente. Exatamente. Ele é uma das pessoas mais brilhantes, uma das pessoas que eu mais amo no mundo. Sim. E espero que a gente possa ter contado um pouco da história dele. Não é nem metade de tudo que ele passou. A gente fez uma versão bem condensada, bem reduzida. Porque senão, provavelmente... Bom, ele tem 11 anos de carreira. A gente poderia ficar aqui dias falando de tudo que Taemin representa pra nós. Tudo que ele representa pra indústria do K-pop e da música. Tudo que ele representa realmente pro mundo. Então, assim... Isso foi o que a gente conseguiu fazer em um vídeo, assim, 15 minutos. É, eu falo assim, que eu penso assim, que estanear Taemin não é obrigatório, mas é inevitável. Como é que você olha pra isso e não estaneia, gente? Acaba sendo inevitável. Você está estaneando talento. Stan talent, stan e Taemin. É isso, gente. Então, comenta aqui embaixo o que você acha do vídeo. Se inscreva no canal, vai seguir a gente nas redes sociais. Vai baixar a discografia do Taemin, pra você ver tanto que ela é perfeita. Deus, você não vai conhece. Assistir aos MVs do Taemin. Vai. Japoneses, principalmente. Se você quiser ver uma dose de bom gosto e de arte na sua vida, só vai. Só vai. Estaneia Super M, estaneia todo mundo. E é isso, gente. Gente, um beijo. Annyeong.